tesão, cara, hein? Porra, que tesão aí, ó. Olha que estrada aí. Ela só vai na certeza. Ela só vai na certeza. Olha o tanto que aquela de lá tá gorda. Ó. Que lindo, cara! Que cara, que coisa maravilhosa! Muito bem, menina! Valeu! Você viu? Ela só vai na certeza mesmo! E esse bicho gosta de água, hein? Que coisa maravilhosa! Pode botar na internet!